Estamos aqui com Malaquias da Viola. É longe se vai, navegando o rio Manso, no rio Paraguai. Oxalana sem querer, tu aumentas minha dor. Essas águas tão serenas vai levando meu amor. Oxalana sem querer vai levando. Essas águas tão serenas vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despedir. Oxalana vai descendo na beira do rio. E se ela vai marcada, eu bem sei que tem razão. O ingrato eu seria o seu pobre coração. Oxalana sem querer, tu aumentas minha dor. Essas águas tão serenas vai levando meu amor. Aqui na beira do velho Chico é a coisa melhor que tem pra gente a lembrar daqueles tempos tão bons que a gente viveu no passado, que não mais há de voltar. Até meu povo, até Malaquias da Viola, É isso aí, Malaquias da Viola, pro canal Tião Salles Oficial, aqui em Manga, Minas Gerais. show. Hoje é dia 5 de janeiro de 2025. É nóis. Aqui, ó, com Malaquias da Viola. E aí, pessoal? Show de bola. É nóis. Tião Salles. Se vê. Mas agora eu vou seguir lá. Tião Salles gravou Oficial. nosso vídeo. Um abraço. Gente, segue a gente lá, segue ele, Tião Salles. Canal Fino, gravando as maravilhas de Minas Gerais. Nós. Estão aqui na terra, a próxima região do nosso querido mestre Tião Carreiro, que tocava mais ou menos assim, ó. Para frente, para o alto, eu nunca posso parar. Comigo é no 9999, eu vou contar. Meus versos tem 99, nenhum 9 vai voltar. Eu vou dar o resultado e 99 dá. Nasci no dia 9 horas fui pagão. 9 padre, 9 igreja, 9 vezes fui cristão. Eu entrei em 9 escola e aprendi 9 lições. Eu ganhei 9 medalhas, quebrei 9 campeões. Aí é só acorde dissonante. Aí é sim, viu? Pertinho aqui de Montes Claros, terra do nosso mestre Tião Carreiro. Aqui, ó, com Malaquias da Viola.
E aí, pessoal? Show de bola. É nóis. Gratidão ao Tião Salles.